Só por causa disso eu vou ficar no mesmo lugar que o Craig. Vai, Craig. Não, fica aqui, ó. Fica aqui do lado oposto aqui, ó. Fica na frente, fica na frente. Fica na frente, um olha o outro. Ali do outro. Nossa. Tá me bugando tudo, gente. Ai, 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 tem um cara lá. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ele ainda tá lá, ainda tá lá. Ai, ele vai tacar uma granada. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Vou ficar aqui do lado do prego. Para, sai. Ainda tem um cara ali, ó. Ai, meu Deus. Como? Viado, filha de uma puta. Altos reis. Meu Deus, meu do Deus céu, mano. Mano, eu vou nem morrer. Tchau, vou nem morrer. O cara tá... Nossa, nossa. Meu Deus do céu. O cara ele agachou do seu lado e ficou olhando pra frente. Eu juro. Nossa, se você fazer um ninja defuse, eu te mato. Nossa. Nossa, não, mano. Não, nossa. Não, não. Meu Deus do céu, mano. Palmas. Não, oi, você tem... Ô, Prego, no próximo vídeo que você lançar, não vai ser de ninja defuse, vai ser de falso. Falso, que é falso? É de falha, sei lá como se fala. É feio, os burros, falso. Feio. Foda-se. Falso. É a primeira coisa que vem na minha cabeça. Mano, na moral, eu sou BR, cara. Eu sou BR. É, mas tem um Wii aí que você tá esquecendo, viu? Nem deixa, velho. Nossa, falso. 0/4. Falso. Oh, na moral, véi, se tu mandar isso em um vídeo, mano, eu juro, eu te mato. Eu não vou apostar, eu não vou. Mano, é sério, na moral, véi, seria muito lindo. Eu não vou apostar, não vou. Não, é sério, na moral, se tu postar, eu vou te xingar. Não vou. Não vou, mano, é sem graça, qual é a graça do cara falando falso? Mano, e ainda mais eu faço curso de inglês, tá ligado? Faz 2 anos que eu faço. Nossa, então por que você não meio que se mata? Nope. Você tá de sacanagem, mano. Damn it. Just a few the fucking bomb. O cara não viu 2 lasers vermelhos saindo de uma caixa verde no chão. Não, eu ia falar, cuidado com a Claymore, mas eu falei, não, mano, ele não é tão estúpido assim. Ah, eu tentei pegar a cobertura ali, mano. Como que eu olho a arma, velho? Eu quero olhar a arma. Aperta o touchpad e X junto. Eu não tentei. Não, imagina. Surprise, motherfucker. Na frente, cara ali, cara ali. Calma, gente. Matado. E agora que eu passo a granada, jogar pra cima. Vai ter uma parede! Tô telhado. Ó. Meu Deus, me mata. Que horrível que foi esse troll. Vai, quer gravar vídeo pro YouTube, só se fode, só passa vergonha. Filha da puta. Caraca, Lázaro. Muita emoção. Ah! Achei um sniper. Achar que era você morrendo ali. Tá, eu que morreu pra granada. O Delin achou o sniper. Que grito! Mano.
se eu parar de falar do nada, assim, estiver falando, parar de falar, ou se eu perguntar, não responde. Eu não tô achando essa calma. Zé! Porque meu headset travou. Mano, você é da puta, ele faz chorar. Com medo de pôr a cara, mano, porque o cara tá com o sniper, velho. Eu vou pegar o que tá camperando aqui no cozinha. Ah, esquece. Quando eu mato ele, os caras matam o Claymore. Ah, não apareceu daqui o que, mano? Aí daí também morreu. Seu cu! Eu saí voando, mano. Seu imbecil. Engraçado.